Olá, Benáticos, eu me chamo Ebete de José Ferreira. Hoje estou aqui com o brinquedo do Benz Alien Cruises, é uma nave alienígena do Ultra T, chamado Nanite Tracker. Ele faz parte de uma coleção de três naves, pelo menos nessa edição, que é o Chama, o Ultra T, que nós estamos conhecendo hoje, e o Diamante. Eu estou aqui agora abrindo a embalagem para podermos conhecer o brinquedo. Bom, aqui no manual está de início mostrando o local onde você pode colocar a bateria, que são duas. E ao pressionar o botão, ele acende a luz. Eu já pressionei o botão aqui do meu. Antes de eu abrir a embalagem, ele tem uma aberturazinha que você pode apertar o botão e não está acendendo. Não sei se veio sem bateria ou se a bateria acabou, mas eu vou abrir para poder ver. Aqui está mostrando que é possível colocar um tipo de canhão, né? Que é esse aqui, da parte de cima, e ele vai disparar essa bola de energia, né? Aqui mostra que é a nave articulada, os braços é articulado, e mostra que pode ser conectado, combinado as três naves, o Diamante, Chama e Ultra T. Primeiro, eu quero que vocês vejam o visual do brinquedo como um todo. Lembrando que todos os Ben Alien Cruises, esses Alien Ships, ele vem ao lado do Ben. Vocês estão vendo ele aqui. É um Ben bem bonitinho. E temos o lado do Ultra T, que é o local onde acende a luz. Ao apertar esse botão aqui, não está acendendo luz nenhuma. Então, vamos conhecer suas articulações, seus braços. Eles são articulados. Eita! Não, sai. Então, assim, seus braços ele pode ir para dentro e para trás, para frente e para trás. E eles giram. Como vocês já viram, ele tem essas partes aqui que são. Podem ser retiradas. Essa parte aqui, a do meio, gira. Agora está com o Ben em cima e outra T embaixo. Aqui tem o símbolo do Omnitrix, você já sabe que é para acender uma luz. E esta parte aqui é a parte que se movimenta, porque temos aqui as rodas aqui embaixo, as três rodas. E essa parte aqui não se movimenta, é só a nave parado.
Eu vou colocar os braços novamente. No manual demonstrou que você pode juntar os braços dessa forma. Ele vira um elemento só. Deixa ele muito pesado, ó, ele não consegue ficar na posição boa de movimento. Então isso aqui não ajuda em nada. Bom, vou testar agora este canhão. Ele pode ser colocado apenas no lado do trater, não pode ser colocado no lado do bem porque não tem encaixe. E eu vou soltar isso aqui que tá me incomodando. Eu vou agora colocar ele nesta posição, preso nesse buraco que tem aqui em cima. Eu entendi que é assim. Ó. Agora eu vou colocar. E nem mostrei para vocês melhor a esferazinha. Eu vou agora colocar. Tem alguma coisa errada. Tinha colocado o lado errado, ele é para ficar nessa posição. Ele fica assim. É só isso mesmo. Eu aperto o pinozinho atrás e ele sai deste compartimento. Vamos agora ver. Só que ele não fica muito bem preso. Vamos agora ver o principal, que é as luzes. Bom, galera, eu troquei as baterias dele. Agora, como pode ver, está acendendo. Vocês conseguem notar um pouco, né? A bateria dele já estava bem velha. Aí eu coloquei novas para poder a gente ver. E eu acho que o efeito deve ficar muito melhor no escuro. Então, que tal apagar as luzes para ver como é que fica? Bom, galera, é isso aí. Se você gostou do vídeo de hoje, deixe seu joinha. Se você não gostou, espero poder agradar na próxima. Visitem o site Ben 10 Extranet e até o próximo vídeo. Isso para poder terminar o boneco. Bom, agora que eu já dobrei e colei as partes, eu vou para a parte final, que é muito simples. Eu vou encaixar os braços do bala de canhão supremo do brinquedo do SKG-5.